Ora, muito bem-vindos a mais um vídeo de Bora Jogar Retro. Desta vez trago-vos o jogo do Nesquik, que também se chama Quick and Tricky Games. Isto era um jogo que na altura a gente recebia jogos nos cereais e a Nesquik decidiu fazer um jogo com a marca, né? com a mascote deles. E nós tínhamos que enviar umas informações, mais umas coisinhas que mandava lá na caixa dos cereais, mais um montante de dinheiro, e depois mais tarde recebíamos o jogo, que era dado em disquete, mas vinha dentro de uma caixa de CDs. Depois a gente instalava o jogo no nosso computadorzinho e jogávamos o jogo da Nesquik. Vamos então dar início aqui ao nosso jogo. Isto é um jogo de plataformas, bastante simples, mas até bastante divertido para a época. Temos que apanhar aqui as letrinhas para nos dar acesso aos níveis bónus, para variar. E temos que apanhar as bolinhas de cereais, que é para utilizarmos como arma para atirar. Na bochecha. Oi? Estou armado em langonha. Agora vamos lá então aqui para este lado. Vou fazer só uma demonstração assim mais rápida do jogo. Vai-te embora. Só jogar o primeiro nível e mais um nível de bónus, só mais para trazer aquele fator de nostalgia. Oi? Só para trazer aquele fator de nostalgia para quem jogou isto em criança. Toma, que é esse o objetivo deste novo projeto quero lançar dentro do canal, que é trazer jogos retro, que é para trazer aquele efeito nostálgico para algumas pessoas. Pronto, já tenho acesso ao meu nível bónus. Agora é só terminar aqui o nível. E já está. Estou a jogar isto dentro de um emulador da DOS. Chama-se DOS Box. E depois basta só procurarem algum site que tenha jogos DOS. Podem pôr DOS ROM, só assim, dentro do Google. E depois é só uma questão de procurarem Quick and Tricky Games. E é o suficiente para encontrarem este jogo. Muito bem, desta vez já consegui apanhar tudo cá em cima. Tenho andado a praticar mais ou menos. E isto depois joga-se com o teclado. Na altura os jogos jogavam-se muito com o teclado, eram poucos os jogos que utilizavam o rato. Era mais aqueles a nível de estratégia que se utilizava o rato, como o Command and Conquer e por aí fora. Civilization, para quem jogava muito Civilization, o Dune. Também estou aberto a sugestões para jogos que vocês gostariam de ter de ver aqui no canal, não é? Estou
sempre aberto a novas sugestões. Se for alguma coisa que eu consiga encontrar com alguma facilidade, posso fazer um vídeo sobre esse assunto de livre vontade, né? Então, onde é que tu andas? Está aqui a plataforma. Uma vidazinha extra. E pronto, terminamos aqui o nível 2. E é assim, maltinha. Espero que tenham gostado deste vídeo curto sobre Bora Jogar Retro. Neste caso, temos o jogo do Nesquik, que eu lembro de muita gente ter jogado nesta altura. E é assim. Espero que tenham gostado. Um abraço e fiquem bem. Até à próxima.